Então, a gente estava trabalhando a questão da locação residencial e a gente deu aqueles dois cenários de um devedor de má fé que pede a revisão ou mesmo o rompimento do contrato baseado na pandemia pura e simplesmente, e outro devedor de boa fé que pede a revisão do contrato ou mesmo a saída dele do contrato sem o pagamento da multa, pautado numa situação de perda de emprego, fechamento do próprio negócio dele, diminuição de salário, uma série de situações que podem estar presentes diante do caso concreto. Então, é preciso que o juiz, no momento que haja esse peticionamento, o juiz, ao receber a petição inicial com pedido de tutela de urgência, não fundamente a sua decisão interlocutória pura e simplesmente na situação pandêmica, que ele busque a real prova das partes ali, para que ele possa fundamentar a decisão dele, que, como disse, passível de um agravo, para que o tribunal, né, se debruce sobre a situação concreta. Eu sim sustento a possibilidade da revisão, ou mesmo do rompimento do contrato, quando as partes não chegarem a um acordo, desonerando a parte devedora do pagamento de uma multa contratual, a cláusula penal, que é essa média aritmética de antecipação de perdas e danos, justamente porque não foi o devedor que deu causa à situação. A situação é a pandemia de impacto mundial. Então, aquela base contratual, ela acaba sendo rompida, há um desequilíbrio por uma situação diante de uma superveniência que pode gerar, não estou dizendo que gera, mas que pode gerar, inclusive, uma onerosidade excessiva entre as partes. Eu não sou um grande fã de alegar a teoria da imprevisão frente ao caso das locações, porque a teoria da imprevisão, por exemplo, o artigo 478 do Código Civil, fala em fato extraordinário e imprevisível que acarrete onerosidade excessiva para uma das partes e extrema vantagem para outra, e a parte que se sentiu lesada pode buscar a resolução do contrato. E quem pode o mais, pode o menos. Se ela pode buscar a Verdade. resolução, o que a impede dela vir buscar a revisão do contrato? Nós, recentemente, passamos por uma AMP 8881, que converteu na Lei da Liberdade Econômica, Lei 13874, que dá autonomia, bastante autonomia, para as partes negociarem. Ocorre que essa lei, nesse meio do caminho dessa situação pandêmica, ela perde força. E há necessidade, sim, do judiciário ou das partes, eu sempre entendo que o acordo é o melhor caminho, ou das partes buscarem uma autocomposição aí diante da situação concreta, sem que venha a colapsar, porque, ouso dizer, o judiciário passará por um colapso de tantas ações que nós vamos ter, evite o colapso diante do judiciário. Então, a gente tem um negócio jurídico processual que pode ser utilizado, as partes podem chegar a um bom acordo, claro, se valendo sempre de advogados para auxiliá-las ali, ou mesmo um advogado para ambas as partes, e aí realmente chegar em um acordo. Então, eu enxergo a possibilidade da revisão e condeno essa conduta que caminha pela má-fé e não pela boa-fé desse devedor que alega pandemia justamente para um rompimento do contrato ou mesmo de um pedido de revisão do contrato. Eu já peguei situações no meu escritório em que grandes negócios, por exemplo, eu peguei agora uma rede de academias que pediu um desconto para o locador. O locador é meu cliente, ele é dono de um único imóvel, é uma locação altíssima, uma locação de R$ 38 mil mensais, mas o único imóvel dessa pessoa é um valor alto, concordo, é indiscutível isso. Porém, essa rede de academias, ela não sofreu nenhum prejuízo financeiro. Até porque, na grande maioria dos 100% do contrato que ela é, dos contratos que ela realiza, 90 e poucos por cento do contrato dos contratos dela são contratos trimestrais, semestrais ou anuais. Ou seja, aquele consumidor continua pagando aquela academia. Então, ela não sofreu prejuízo, mas por si só, por ter a situação pandêmica diante aí dessa situação, ela fala, cara, vamos nos aproveitar, buscar um desconto. E esse é o tipo de conduta que esse dono de academia, não é? É um empregador também. Com certeza já reduziu o salário dos seus professores de educação física, dos seus funcionários de limpeza, do pessoal da recepção,
e ainda busca revisão frente ao credor dessa locação, o locador no caso concreto aí. Então, um caso clássico de má-fé, em que, nesse caso, o juiz deferiu 50% da locação e eu consegui reverter no tribunal com o meu agravo. No caso concreto, eu pedi para que a empresa abrisse as contas, então que se abra as contas para sabermos o real prejuízo dessa empresa. E ficou comprovado que não havia nenhum tipo de prejuízo nessa situação pandêmica. É a mesma coisa que acontece com os mercados. Imagina, os mercados estão triplicando o faturamento e eles virem buscar um desconto frente, ele sendo locatário, um desconto frente ao locador, alegando simplesmente a pandemia. Só que a situação pandêmica, essa situação do Covid-19, trouxe benefícios financeiros para muitas pessoas. A gente sabe que tem muitas pessoas lucrando com isso e não tem nada de errado. Está tudo bem o lucro nesse, desde que você não faça nada ilícito, né, nada ilegal, está tudo bem. É um momento, uma oportunidade, é uma crise que vem uma oportunidade para esse empresário, para esse comerciante. Ô, Bom. Cris, você comentou em relação a esse caso concreto, mas era uma grande rede de É, academias, esse porque foi no caso de uma locação comercial, tá? Na e verdade, eles eu. estão frágeis. É um setor que ficou muito frágil, porque se não tiver um amparo, se ele não estiver organizado, ele não conseguiu converter nesse momento de isolamento social as aulas no formato remoto. É diferente desse case que você comentou, mas tem os Sim, pequenininhos ainda, né? a gente tem os pequenos empresários, as pequenas É. academias, aquela academia de bairro, uma academia Sim. de especializada no nicho de idosos, por exemplo, ou uma academia de natação para crianças, e está tudo fechado. E realmente, nessa situação, consegue esse locatário um desconto numa locação comercial, no caso concreto aí, frente ao locador, com toda certeza. Era esse entendimento que eu queria ouvir de você. Há É porque eu necessidade. compartilho, eu também concordo com você, porque num caso concreto há de se analisar o perfil desse agente econômico, né? O tamanho Sim, dele. há necessidade do cumprimento da função social do contrato, sem sombra de dúvidas, tem que haver a justiça contratual. Como dito, a canoa virou para ambos os lados. Às vezes o locador tem aquele único imóvel, concordo, está sofrendo prejuízo, mas é melhor ele receber alguma coisa do que não receber nada, ou degladiar frente ao judiciário, entendeu? Os casos, na grande maioria das vezes, têm ido para o judiciário, infelizmente, né? O judiciário, nesses plantões extraordinários, tem recebido muitas e muitas ações com pedido de tutela de urgência. E assim, os juízes estão já assoberbados, os desembargadores, magistrados no geral, estão assoberbados de trabalho. Então, com toda certeza, dá para ter a revisão do contrato, justamente seja na locação residencial, seja na locação comercial, mas desde que haja comprovação. Não há nada específico na legislação para esse caso concreto. O fato é que nós temos um Código Civil muito rico e necessitamos olhar para Verdade. dentro do nosso código, olhar para dentro do nosso código, debruçar no próprio código, porque ali dentro existem fundamentos para que haja a saída. Agora, a doutrina, alguns professores vêm se colocando numa situação do dever de renegociar, pautado pela boa-fé objetiva, a confiança, o Glauben do direito alemão, o Treu, que é a lealdade do direito alemão, essas pernas da boa-fé objetiva, a base da boa-fé objetiva, nesse Tem, dever inclusive, de. a doutora Ana Carol, que está acompanhando a gente, ela, quando você falou em relação à fase de negociação, é o primeiro caminho, é essa fase do sistema multiporta, geralmente, que a gente recomenda, né? É tentar a negociação ali extrajudicial, né? Sim. E aí, essa renegociação é importante até para que, frente ao judiciário, a parte que visou a negociação, ela comprove frente ao magistrado: olha, eu estou aqui de boa fé, eu estou de Concordo peito aberto, plenamente. eu estou de coração aberto, eu não estou querendo trazer prejuízo para outra parte, mas a situação é uma situação muito delicada. O cenário não é um cenário bom e que a gente possa cair dentro de um círculo vicioso. Se eu deixo de pagar esse locador, o locador vai deixar de pagar alguém que é credor Perfeito, dele. E perfeito, esse credor perfeito. dele vai deixar de receber também de outra pessoa. Então é uma bola de fogo, a gente não consegue, ou uma bola de neve, como quiser chamar, a gente não consegue sair desse círculo vicioso, sabe? Então é um Verdade. caso que a gente tem nessa situação pandêmica defesa para ambas as partes.
É o mesmo caso das mensalidades escolares, mensalidades do ensino infantil, fundamental, superior. A gente tem defesa para ambas as partes. Alguns colégios estão se adaptando ao EAD, algumas faculdades fizeram investimento pesado nesse período, mas ao mesmo tempo, do outro lado, tem aquele consumidor que não contratou o serviço EAD, ele contratou o serviço presencial, e aí ele não está acostumado a assistir aula online, ele não quer aula online, e aí você tem fundamentos para o rompimento do contrato, é um caso concreto de exceção do contrato não cumprido. Se eu não cumpro com a minha parte, não cabe você exigir o implemento da minha. Então, assim. É um momento que a gente sempre vai encontrar fundamentos para ambas as partes. E aí a doutrina já vem falando da possibilidade de uma legislação extraordinária para regular a situação, até para que se evite que o judiciário fique colapsado, porque aí já haverá lei, no caso concreto, para aquela situação. Eu vejo com bons olhos esse fundamento de uma legislação extraordinária. Todavia, sim. Eu acho que também criaremos grandes injustiças, porque não vai ser uma legislação extraordinária que vai trazer paz à situação contratual. E podemos estar diante de grandes injustiças. É uma realidade clara isso. Mas para arrumar, outro dia eu estava num grupo de amigos de WhatsApp, e aí estava muito se discutindo sobre política no grupo. Eu falei, peraí, gente, olha aqui. Aqui é um grupo de amigos, é um grupo para ser. Haver produtividade, é para a gente discutir, saber como que a gente está, como que estão as coisas, a gente ri de alguma coisa. Cada um aqui tem um posicionamento político. Se a gente ficar discutindo de política aqui, o grupo não vai para frente. A gente precisa de uma ordem no grupo. Ou seja, não é para barrar, não é para obstar a opinião de ninguém, mas sim para a gente estabelecer parâmetros. E aí eu observo a lei dessa forma. Não é para obstar, impedir uma situação qualquer, uma própria negociação pelas partes, mas sim para colocar pelo menos uma ordem na casa. E aí assim eu vejo com bons olhos. Mas ouso dizer que teremos grandes injustiças. Em síntese, a gente vai poder sempre buscar a revisão do contrato? Sim, desde que haja evidências para que seja cumprida a função social do contrato. Afinal de contas, por exemplo, o artigo 421 do Código Civil. Que falava da liberdade de contratar antes da Lei 13.874, a Lei da Liberdade Econômica, que foi alterada pela liberdade contratual, não é? E a liberdade contratual, ela sempre tem que ser analisada de acordo com a função social do contrato. O contrato, ele tem uma função social, seja ela endógena entre as partes contratantes, seja ela exógena, porque ela também ela transfere, né, efeitos para as partes que não fazem diretamente. É parte daquela relação contratual. Então, a gente tem que analisar o contrato não como uma bolha, mas sim como algo que deve ser submetido a um controle de merecimento para ver se está averiguado de acordo com a ordem social. E aí sim, a gente está diante dessa situação de fatos extraordinários, imprevisíveis, supervenientes, nossa, força maior, teoria da imprevisão, rompimento da base objetiva do negócio jurídico, exceção do contrato não cumprido. Nunca se falou de tantas e tantas teorias, e eu, como civilista, estou Concordo acostumado com plenamente. essas teorias, mas vamos parar, vamos segurar um pouco aí, tá? Segura um pouco a mão e vamos trabalhar o bom senso. Uma das decisões mais acertadas, Rose, inclusive te passei essa decisão, né, do Luiz Guilherme, o desembargador da 34ª Câmara de Direito Privado de São Paulo, ele trata lindamente a decisão, sem juridiquês, sem citação de teorias, sem citação de artigos. Pura e simplesmente pautado na boa-fé, ou seja, no bom senso. Dizendo, olha só, vamos lá, vamos começar a fazer esse meu voto aqui, que era no caso de um agravo de instrumento, um jogo de perguntas e respostas. Porque para que eu possa ter um julgamento que seja equilibrado, entre aspas, é preciso que eu tenha aqui provas cabais para que eu consiga dar uma boa decisão aqui. Enquanto eu não tiver essas provas, eu vou ser injusto com uma das partes. Né? Com toda certeza, eu posso agraciar. Opa, era um caso de uma casa de show, no caso, era uma locação comercial. A casa de show já tinha conseguido em primeiro grau, né? Ou alguns gostam de falar juízo de piso e etc., 50% de desconto. Mas eles estavam lutando por 70% de desconto. E aí, nesse voto desse agravo de instrumento, o desembargador fala: pô, pera lá, vamos lá. 50% até concorda, uma casa de show, está fechado o negócio.
Mas será que nesse período você não fez tantos shows que você não tem uma gordura para queimar durante um período de 2, 3 meses? Abra suas contas para mim e demonstre que você realmente está sofrendo um real prejuízo, que você não teve um grande lucro anterior, não é? Que você, por exemplo, estava com diversos shows pagos pelos consumidores, em que houve essa moratória. Agora a gente teve recentemente uma moratória pautada numa MP, né? Dizendo, se eu não me engano, se é 948, 950, é tanta MP hoje também na minha cabeça, que diz que os espetáculos, casas de teatro, terão aí uma moratória, né? E também já se fala na possibilidade de uma legislação que trate de uma moratória ampla. E aí eu discordo, tá? Eu discordo porque a moratória ampla é algo que causa muita incerteza, não é? Muita incerteza mesmo. A todas as espécies de obrigações, amiga. A todas as espécies de obrigações. Seja uma obrigação pautada numa relação de consumo, é a 950, como estão falando aí. Seja pautada numa relação de consumo, seja pautada no Código Civil, a gente tem que ter um equilíbrio, né? Hoje mesmo eu estava discutindo com um amigo meu, não a parte de locações, mas a parte de mensalidades escolares, da filha dele que tem 2 anos e está na creche. E aí, como que vai se adaptar um EAD para uma criança dessa? E o colégio não está, ele está irredutível, irredutível, não quer dar desconto. Eu falo, pô, pera lá, mas esse colégio não está gastando tanta água, não está gastando tanta luz, né? Se bobear, reduziu a remuneração dos professores que ali estão, como é que eles não querem dar desconto? Porque se você quiser parar de pagar o colégio, tem fundamento para você parar de pagar o colégio. Mas será que esse seria o melhor caminho? Você deixar, pura e simplesmente, de pagar o colégio? Bom, isso tudo vai depender da conduta da outra parte. Eu acho que, assim, quando você tenta algo e a outra parte fala eu não quero, eu não vou, então aí vamos para o extremo, né? Não vai, não, eu não vou pagar, beleza, estou saindo do contrato. Se vocês acharem por bem que tem que executar uma multa contratual, que executem em ponto final, porque eu tenho fundamentos também para não pagar essa multa. Então, assim, as pessoas têm que, nesse momento, evitar o máximo o judiciário. O judiciário é um grande momento de desgaste. Infelizmente, as faculdades, elas treinam muitos alunos para um conflito degenerado de interesses, a LIDE, e não buscam a autocomposição como uma grande realidade que está diante do nosso código de processo como uma das regras. Então, a gente tem regras para serem analisadas. Mas então, eu vou te levar uns bons ventos, então. O sistema multiportas, que é a pacificação de conflito de interesse, conciliação, mediação, né? Arbitragem, nem sempre nós sabemos que ela é acessível na graduação, né? Mas as novas diretrizes do direito, ela vem com essa força, né? E tem adequação até o final do ano para os cursos que já estavam em vigor, mas os novos cursos já nasceram com essa estrutura. Então, o atual operador do direito, aqueles que estão no banco do bacharelado, é a pacificação, não é? Então, nós fomos treinados por LIDE, pretensão resistida, tem agora uma nova formação aí dos bacharéis em direito, aqueles que vão atuar também no exercício da profissão na advocacia, que no primeiro plano é a negociação. E nessa imersão de pandemia, é tudo que você falou. Eu fico do lado de Kátia aplaudindo, porque a negociação ela vem em primeiro plano. A Carol, ela reforça isso, o Edmundo também. Enquanto você ia falando, eu fui anotando os comentários. E o professor Jebson, ele é da Rede Júris, né? Lá de Goiás, é um grande parceiro nosso. Fico muito feliz também. Muito tempo que eu não vejo ele, né? Também, assim... aqui, ó. Um beijo grande para você, Jebson, a nossa audiência ficou para lá de especial com a sua presença e tantos profissionais da nossa área. E eu queria, meu amigo, também... quando a gente puder, a gente vai voltar àquele... Eu tenho uma história antiga com o Jebson, de uma negociação aí, e agora eu estou mais livre do que nunca, meu amigo. Então, vamos ver se a gente consegue fechar aquela pós-graduação aí, tá? Seja presencial, seja online. Hoje eu estou batendo asas, estou totalmente livre. Ele é um querido nosso, professor Jebson. E eu queria, Cris, verificar o seu entendimento também em relação a outro setor nessa área empresarial que tem sofrido muito, é aqueles que têm ou lojas
que estão locadas em shopping centers, ou em relação a essa negociação dos condomínios, porque muitos estabelecimentos comerciais também, eles têm essa contrapartida, além do fixo, né, que é o passivo fixo, que é a folha de pagamento, que preocupava muito esse agente econômico, os empresários, e veio uma MP para dar um respiro, agora tem essa ferida que anda sangrando muito, né, que são esses pactos que já foram firmados. Como que você visualiza na prática? Primeiro domínio e depois esse segmento que é justamente essa locação de imóveis e shopping centers. É, pois é, a gente tem condomínios comerciais que fazem parte hoje de condomínios residenciais, né? A gente tem a situação que um condomínio residencial, o prédio do Alok, por exemplo, que teve a maior live agora, que é do mundo, né? É uma Ele pauta super interessante, porque é, então tá em alta. teve ali a live no condomínio dele, condomínio residencial, mas há uma parte de condomínio comercial, né? É muito comum isso ter hoje, né? Uma divisão, até para que haja uma diminuição de valores do condomínio, né? A gente não vou falar agora entrar no mérito da relação condominial, né? No caso ali, o caso do Alok, porque fez uma live, poderia atrapalhar outros condôminos lá, né? Até atrapalhar o próprio sossego por causa do som, né? Mas eu acho que ali foi, os condôminos foram muito bem equilibrados e nessa situação de pandemia levaram na boa, né? Levaram na boa aquele som alto e etc. Quiseram até participar da live. Eu acho que os próprios patrocinadores acabaram enfeitando os outros imóveis porque estava tudo muito parecido, né? Então, assim, eu acho que Verdade. teve uma parceria ali que foi boa para todo mundo. E se chegamos a essa situação é muito válido, né? Então, assim, a gente tem essas locações de condomínio, e se a loja está fechada por um decreto, por uma ordem aí do nosso estado, por exemplo, eu não vejo caminho para que não haja o desconto forçado, ou mesmo uma carência real, o não pagamento do aluguel, né? A gente sabe, vamos dizer que a gente tenha um salão, né, que está ali alugando o espaço para fazer o cabelo, um barbeiro ou uma manicure, tem tudo ali. Então, eles não estão trabalhando, então não tem como oferir lucro. Não tem como oferir lucro. E a grande maioria dos empresários brasileiros trabalham sem caixa. Eles trabalham sem nenhum. Muitos, muitos. Nossa, É a não é o realidade do perfil. brasileiro. O brasileiro não tem perfil poupador. E a atividade empresarial já é uma atividade de risco por si só. Então, assim, a pandemia veio no momento que pegou, muitos ali em situação frágil, né? Às vezes não é nenhum perfil de poupador, amiga. Não dá para poupar, entendeu? Às vezes não dá para poupar. São tantos tributos, são tantos, tantas responsabilidades que não dá ali para poupar. E aí, com certeza, essa loja ela sofre um mês fechado. Esse empresário ele já não consegue mais pagar ninguém. Ele não consegue mais pagar ninguém. Aí ele vira para o locador e fala: meu amigo, eu queria pagar para você, só que não tem condição de pagar. Então eu te entrego o imóvel. Alguns até falam assim: cara, você tem condição de pagar pelo menos o condomínio? Porque já me ajuda, porque você vai me entregar Verdade. vai me entregar É. a loja, eu não vou receber o aluguel e ainda vou ter que pagar o condomínio, sabe? Então, assim, e é um momento também desses condomínios, de repente, se tem um fundo de reserva, aproveitar esse momento para utilizar o fundo de reserva e diminuir o valor do condomínio. Isso também se aplica à questão residencial. Então, existem muitas pessoas que estão passando por a real dificuldade, Esse é o outras que modelo estão. de gestão, né? Gestão ali É. de quem está na administração, né? O meu Síndico, uma condomínio, empresa. onde eu tenho meu escritório, eles reduziram 30%. E aí reduziram por quê? Porque tinha caixa para isso. Então eles falaram: cara, a gente está numa situação extraordinária, são despesas extraordinárias. Então vamos utilizar o nosso caixa, queimar um pouco dessa gordura que a gente tem para torcer para que isso passe o mais rápido possível, mas a gente dá um refresco para a galera. Não é que nem, desculpa, algumas instituições financeiras estão dando uma suposta carência para os consumidores, passando
as parcelas para o final do contrato, vamos imaginar, faltam 40 parcelas para o cumprimento contratual. Só que vão jogar lá para o final do contrato. Então, vai ser a parcela 41, 42 e 43. 3 meses de carência, exemplo. Só que o cara vai pagar juros durante essas 40 parcelas. Chega lá no final, na 41, é uma dívida impagável. Então, assim, ou é carência de juros, de mora, pode haver a correção monetária, como o próprio nome já diz, correção monetária. Eu estou corrigindo dinheiro, não é? Não tem nenhum problema correção monetária. Agora, juros, numa situação dessa, se aproveitar, isso no meu caso, é até uma ocorrência de comportamento contraditório, o que a gente chama de venire contra facto próprio. Como aí? Peraí. Você diz aí para mim que vai me dar uma carência sem nada e agora você me cobra? Esse é um comportamento contraditório total. Bom, e aí a sua outra pergunta, né? Eu falei de uma locação condominial no sentido de um condomínio residencial, um mix de condomínio residencial comercial. Se está fechada a loja por um decreto, não tem para onde correr, é revisão ou mesmo carência. E shopping centers, Cris? A mesma coisa, não tem como, a loja está fechada, eu acho que tem que se pagar algumas taxas cobradas pelo shopping, a taxa de segurança, eu acho que nesse momento não é momento de se cobrar taxas de publicidade, porque as publicidades são feitas no interior do shopping ou fora do shopping. A gente não vê, por exemplo, mais publicidade de shopping center na televisão, não vê mais. Não é o momento de se fazer isso. Então, esses descontos podem ser dados para aquela pessoa, ela já está respirando com o canudinho ali, para que ela respire um pouco melhor. Então, com toda certeza, eu observo a possibilidade de uma carência ou mesmo de um acordo. Aí, esse acordo é livre entre as partes, ok? Para que elas cheguem aí a um patamar para que se possa continuar pagando. Ah, vou dar um desconto aí de 3 meses, ou eu vou dar carência agora, e esses valores dessa carência serão pagos depois de um ano, diluídos mensalmente, sem juros, sem aplicabilidade de qualquer outro acréscimo, só com a correção monetária, porque, como eu disse, é corrigir o dinheiro, entendeu? Sim. Eu acho que as partes têm que chegar nessa real situação. É o caso. Hoje mesmo, eu estava chegando aqui no meu condomínio, eu tive que ir ao meu escritório de advocacia pela manhã, e ó o Erson aí, o Erson desembargador no estado do Rio de Janeiro. Beijo, meu amigo, fica com Deus. Está no nosso congresso, agora depois eu falo, ó, o momento é de boa-fé, empatia e cooperação negocial, com toda certeza. Falou a gente tudo. A gente tem até... As funções da boa-fé objetiva, né? A gente tem a função interpretativa, a gente tem a função controladora ou limitadora e a função integrativa, que é o cumprimento dos deveres da obrigação principais e também os deveres anexos, como o Erson falou. O dever de cooperação é um dever anexo à boa-fé objetiva. Quando você deixa de cooperar, você viola o que nós chamamos na doutrina de violação positiva do contrato, a fratura do contrato. Então, assim, as partes, elas chegam a um momento em que uma delas realmente, ou ambas, estão numa situação de fragilidade, de vulnerabilidade. Então, esse é o momento, sabe, de se analisar e as partes chegarem a esse acordo. Não tem uma regra específica, ou é isso e ponto final. Sim, se tivermos a legislação extraordinária, eu não sei qual a opinião do Erson, até porque ele não está dando muita opinião pessoal dele, até porque ele passará como julgador a estar diante dessas situações, e eu acho que isso quebra, eu acho, não tenho certeza, a situação dele como magistrado. Então, assim, é preciso que as partes agora estejam, assim, negociando o tempo todo. Não tem uma certeza para isso. Não há olha, a não ser, volto a dizer, que nós estejamos diante de uma legislação específica extraordinária para colocar ordem na casa, mas que, como eu disse anteriormente, pode se criar também grandes injustiças. Ponto. Acabou. Não há uma situação concreta para dizermos que essa vai ser a melhor saída. A doutrina está batendo a cabeça, cada um fala uma coisa, respeita a opinião de todos. Infelizmente, às vezes, aí eu vejo que existe um pouco de vaidade, e eu acho que esse momento não é momento de vaidade, é o momento de todos nos unirmos para tentar chegar a uma situação que fala, cara, pera aí, não é assim.
vamos chegar a um acordo aqui para que a gente consiga passar para a população, porque nós somos formadores de opinião, né? Vamos chegar a um acordo para que a gente consiga passar uma paz, para que isso seja uma fala de todos e não uma fala de vaidades. Ah, porque eu acho isso, eu acho aquilo, eu acho que tem que ser aplicado isso e ponto final. Esse caso dos colégios, eu vejo algumas pessoas falando, olha, ponto final, não tem que pagar a exceção do contrato não cumprido. Tem fundamento para isso, Rose? Tem fundamento. Está na lei. Se eu não cumpri com a minha parte, que era entregar o estudo presencialmente, você não pode exigir o implemento da minha. E ponto final. Acabou. O Código de Defesa do Consumidor, quando ele fala de base objetiva do negócio jurídico, lá no artigo 6º, inciso 5º, precisamente na segunda parte, ele fala de fatos pervenientes, ele fala de onerosidade excessiva. Ele não requer, por exemplo, extrema vantagem para outra parte, como a teoria da imprevisão destaca. Então, já temos aí uma diferença. Só que alguma das partes entende que tem que ser falada da teoria da imprevisão, a outra fala do rompimento da base do negócio. Então, assim, se a gente não chegar a um denominador, é claro que vão ter discussões e tal, mas a gente tem que tentar. E aí sim, talvez, essa legislação, né, extraordinária, que esse dever de renegociar, que eu acho que tem que ter, até porque o dever de renegociar, como eu te disse, é uma prova muito boa frente ao judiciário, que uma das partes, pelo menos, tentou a negociação. Né? A gente está falando de financiamentos imobiliários, financiamentos de bens móveis, mensalidades escolares, transporte escolar. Nós estamos falando de relações de locação, residencial, comercial. A gente está falando de inúmeras hipóteses. A gente está falando até passando dessa situação de contrato em si, mas a gente está falando da relação condominial, a situação do síndico, não é, que está tomando algumas medidas. Será que essas medidas são adequadas, são equilibradas? Veja esse caso do Alok, né? Parece que o síndico profissional que eu escutei, ele se preocupou, ele foi um cara equilibrado, de notificar todos os condôminos, saber a opinião dele, porque ele tinha medo de um dos condôminos, pelo menos, dizer que não concordava com a live. E aí sim, nós estaríamos ferindo o sossego, como eu te disse. Então tem que se buscar o máximo, O tentar aí equilíbrio, né? o equilíbrio. É, Isso faz é. parte da, como disse, das Eu funções da boa-fé. peguei alguns questionamentos, porque eu queria ainda. A gente tem alguns minutos para fechar a nossa temática, e tem um assunto que eu acho que é muito relevante em relação aos descontos, que eu quero ouvir um pouco a sua opinião. E aí a Tati, ela compartilhou nos questionamentos dela, falou assim: olha, muitos trabalham realmente com capital de giro no mês, que é a área empresarial, é a área que eu atuo, né, na prática, e eu concordo plenamente com ela. Esse momento da crise em pandemia é um momento excepcional, nós não esperávamos vivenciar uma fase dessa, mas muitos empreendedores realmente já passaram por um momento de crise antes dessa fase e eles estão ali persistentes, né, na atividade econômica deles. Então, crise econômica, crise financeira, a própria crise patrimonial, e aí a gente tem a Lei 11.101, que é a lei tanto de recuperação judicial como a lei de falências, que ela trata isso. E tem um projeto de lei, como você comentou, do 1179, também tem um 1397. Esse projeto de lei, ele traz uma nova estrutura para a lei de recuperação e falência. E o CNJ montou também um grupo de juristas renomados, especialistas também, porque nas capitais nós temos varas especializadas em recuperação e falência, mas no interior geralmente não. Então o juiz, ele é competente ali para a área civil e ele acaba absorvendo essas demandas. Preocupados com isso, esses juristas que têm notório saber jurídico nessa área de empreender nesse momento de crise, eles lançaram uma recomendação, é a recomendação número 63 do CNJ, ela está em vigor para unificar os entendimentos. E esse projeto de lei, se ele virar um MP, Cris, ele vai entrar em cena, pelo menos flexibilizando ou suspendendo algumas ações judiciais, igual, por exemplo, o próprio despejo, dependendo da ação de execução, para ter esse momento de respiro, né? Então, a Kerley, quando ela fala que realmente esse momento de crise já estava lá, vem esse confronto do nosso debate e o seu entendimento. Agora, voltou
ao funcionamento? Porque normal, eu acho que o perfil do consumidor, ele é outro, né? Eu falo pela Rosa, não sei você pelo Cris, mas nós preparamos um perfil de consumidor e pelas estatísticas, um perfil pós-guerra. Muitas promoções, uma avalanche de promoções também, elas vão surgir. Qual é a sua recomendação, assim, para aqueles que atuam na área jurídica, em ficarem atentos, né? É a nossa área, inclusive empresarial, esse momento de crise, mas essas promoções, até onde? Porque o brasileiro, ele por si só, ele às vezes acaba sendo oportunista ou gosta de levar vantagem, né? Então, ele aproveitar esse momento de promoções, como que ficaria e qual cuidado e recomendação que você daria para esse consumidor? É, você já disse tudo, né? É uma questão de cultura, né? O brasileiro, não estou dizendo que essas promoções todas sejam falsas, né? Ou que haja um intuito de ter aí um golpe, né? Mas eu fico com receio, né? A gente vê alguns urbanos da vida, como se fala, né? Dessas promoções exterior, né? A promoção para Las Vegas, para Grécia, para Orlando, por um valor de passagem aérea que a gente nunca viu na vida. E aí já inclui pacote de hotel, passagem aérea, e a gente não sabe qual o intuito disso. Pode ser algo legal, pode ser bacana, é a realidade, vamos baixar o preço para a gente tentar vender alguma coisa, mas pode ser uma grande fraude também, e esse consumidor não ver esse dinheiro. Ou ter Perfeito. também a ideia de uma situação, até para que essas empresas que receberam esse crédito trabalhem também com uma moratória. Falar, não, olha, a gente vai. Eu hoje soube, e isso eu não sei se é verdade, né? Mas eu soube que é uma grande empresa, a CVC, ela está abrindo, né, a conversa com os consumidores. Eu não sei se é real mesmo, pode ser que seja. Eu vi num grupo hoje de professores que eles estão abrindo a conversa para que ou o consumidor, na parte do pacote que condiz a eles ali, né, que eles dizem que respeita a eles, o consumidor pode ter o crédito para gastar depois ou ir recebendo parceladamente. E com a parte dos fornecedores, de repente, um hotel que ia prestar serviço para essa operadora de turismo, que é uma CVC da vida, eles iam recebendo de acordo com o que os fornecedores dele disserem que vão pagar. Sendo que a gente sabe que numa relação de consumo, a gente trabalha com a solidariedade, ok? Então, por que que ele está se eximindo dessa responsabilidade também? Não sei se é o melhor caminho, mas eu acho que nesse momento, Rose, é o momento de não se comprar nada, sabe? Eu acho que é o momento de você valorizar, sim, os pequenos empreendedores, os pequenos comércios perto de você, porque fazem parte daquele cotidiano Exatamente, seu, sabe? concordo E não plenamente. é o momento de você fazer grandes investimentos, não é o momento de você achar que está se dando bem, né? Caraca, estou me dando bem, mesmo que o dólar esteja quase 6, eu estou comprando um pacote para Disney, US$ 1.000, 7 dias com hotel ainda, olha que maravilhoso, essa crise me trouxe um benefício. Não, gente, vamos olhar para dentro, vamos olhar para pessoas que precisam de ajuda e também se blindar, assim eu posso dizer, dessas possíveis fraudes. Porque é uma possível fraude. Sendo que se essa empresa quebrar, quando que você vai receber esse dinheiro? Nunca. Nunca. Por muito menos a gente passou por uma situação da Avianca, que está ainda em grandes discussões judiciais, sabe? Consumidores que não receberam dinheiro que compraram a passagem aérea. E nem estávamos numa época de pandemia. Agora imagine só, a moratória foi dada para as empresas aéreas para que a gente não quebre o agente do outro lado. Que o agente ali, o empresário, que também merece o nosso respaldo. Como eu falei, a balança, ela tá. Eu fico lembrando quando era moleque, daquela gangorra nos parquinhos. A gangorra tá pipocando para um lado e o maluco tá voando para um lado, o outro maluco tá voando para o outro lado. Tem que alguém segurar ali e falar, ô. Se vai ser o judiciário, eu não sei. Se vai ser um mediador, eu não sei.
tá? Mas alguém precisa dar a mão, colocar a mão ali no meio dessa gangorra e falar, pô, vamos tentar chegar aqui em um equilíbrio. Porque se a gente deixar isso acontecer como está acontecendo, aí tem os órgãos do Ministério Público, da Defensoria Pública, de associações de defesa do consumidor, para fiscalizarem se isso é real, sabe? Porque eu tenho medo. Sinceramente, a gente fica tentado. Nossa, caramba, que negócio dos deuses. Mas, Jesus, eu até nesses grupos de professores, Rose, e a gente é muito amigo, eu posso falar isso abertamente, né? A gente aí, estou sempre diante de grandes civilistas, consumeristas, né? Dando palestras aí de acordo com a Academia Brasileira de Direito Civil, né? E estando aí junto com a parceria do Notório Jurídico. E é brilhante, brilhante. Eu evito o máximo de ficar opinando, eu fico até mais como ouvinte, porque eu não sei, ali é uma mensagem, pode gerar uma dupla interpretação, uma interpretação errada, e até nesse momento, de pessoas com muito estudo, eu vejo discussões em grupo, sabe? Eu falo, pera lá, gente, não é o momento da gente se estressar aqui, não. Vamos chegar, sabe? Respira, conta até 10 antes de responder o colega, sabe? A gente está no mesmo caminho. Ah, porque o outro é juiz, o outro é promotor, outro advogado, outro defensor. A gente tem essa crença de que as pessoas estão em degraus diferentes e a gente está todo mundo no mesmo barco, sabe? Eu Perfeito, perfeito, sempre falo quando perfeito. eu vou conversar com o desembargador, que eu vou conversar com um juiz, ou eu vou conversar com um membro do Ministério Público, ou o um membro da Defensoria, quando há a Defensoria atuando do outro lado, eu sempre abro ali a conversa dizendo, gente, olha só, amigo, eu estou aqui para a gente conversar, bater um papo, se a gente não chegar a um acordo, está tudo bem. Eu sempre uso o tá tudo bem como final de frase, porque o cara pensa assim, pô, que de boa, cara. Eu me sinto um jovem advogado, eu tenho 20 anos de formado, mas eu sou um jovem advogado. E assim, às vezes até uma questão de aparência, de você ser muito jovem, de você estar indo despachar com o desembargador, né? A gente vê uma situação de pessoas que estão se colocando acima de você. E eu acho que a gente, com uma simples conversa, com educação, a gente consegue mostrar para outra parte que a gente está ali de boa fé, que a gente está de boa. Pode ser que até o direito não esteja na nossa mão, mas a gente está chegando ali para conversar. E ouvir é muito Sensacional, bom, né? sensacional. Trabalhar a escuta nesse momento é muito É, bom, é muito bom. E isso até é mesmo sinal de para nós. sabedoria, né, meu amigo? Isso é raro na nossa atuação, porque ela vem com um laço de muito poder, né? Então, isso é sabedoria. E até Parabéns. mesmo para nós advogados, quando o cliente ele chega, às vezes contaminado de muitas informações que não são informações equilibradas. E aí tem o advogado que trabalha essa filtragem. Agora, em época de pandemia, a situação do direito das famílias, eu falo das famílias, porque a gente não vive um direito da família em si mais, não é? É muito, muito delicado. Pais que não estão vendo os filhos, guarda, alimentos, a É, gente perde toda aquela né? situação da coerção. O nome negativo, prisão, passaporte, reter carteira de motorista. Hoje, pessoal, desculpa pelo termo, Rose, mas está cagando para isso agora, porque ter nome sujo vai ser normal, prisão, a gente já está vivendo uma prisão. Para quê? Pode prender minha carteira de motorista, que eu ando de Uber mesmo. Passaporte, meu filho, quando eu vou viajar com uma crise dessa? Então, a gente tem que pensar em medidas que sejam colaborativas, assim eu acho que é a palavra correta, sabe? Haver a colaboração. E mais do que nunca, estarmos diante de um judiciário, nós advogados, sabendo que aqueles que lá estão, que são julgadores, estão numa situação extremamente delicada, que vão cometer injustiças, com toda certeza irão cometer injustiças, porque afinal de contas a gente não sabe quem está do lado da parte defendendo, se é um bom advogado, que tem bons fundamentos jurídicos, tem bom conhecimento jurídico, uma técnica apurada ali, para fazer a melhor defesa daquele cliente. A Kátia colocou aí medidas colaborativas. Isso, a gente tem advocacia sistêmica, a gente tem tanta coisa legal hoje para discutir, a gente tem Online Dispute Resolution, que é o ODR, que é uma das modalidades de resolução. A gente sabe, se a gente puder blindar o judiciário nesse momento, que já está lotado. Na minha época, a gente falava que a gente empenava as prateleiras do fórum. Hoje a gente vê muito processo eletrônico, que nada mais é do que um acúmulo de PDFs, né?
um acúmulo de PDFs, que ali de digital não tem mais nada, que uma vez escaneado aquilo ali, já deixa de ser original a prova, né? Em algumas audiências, amigo, eu já falei, então que a parte me comprove o original do que ela juntou nos autos aqui, porque isso está muito estranho, né? Que é muito fácil você hoje escanear algo que seja falso, né? Ou você produzir uma prova falsa ali. E a gente sabe que existem essa situação. Perguntaram, a Cibele fez uma boa pergunta com relação aos planos de saúde, né? Eu sempre sou um defensor que as obrigações não sejam suspensas de forma alguma. Até porque a gente vai passar com toda certeza pela escolha de Sofia em algum momento. Se aqueles que passam por situação desafiadora financeira vão falar, cara, esse mês eu pago o plano, outro mês eu pago o colégio, esse mês eu pago. E a gente tem algumas regras no plano de saúde que não podem haver a suspensão e aí inadimplemento durante um período e etc. Que a gente não vai entrar aqui, que a gente vai discutir a 9.656 agora, por exemplo, que é a lei de plano de saúde. Ou também não podemos confundir que existe plano de saúde, seguro saúde, alguns outros tipos de contrato que a gente tem na prática aí para ser analisado, né? E Ô, alguns Cris. casos que são planos de saúde, que são de autogestão, que nem se aplica a relação de contrato.